Opa! E aí, rapaziada, tranquilos? Agora é hora de jogos indies, é hora de jogo zoeira. Trazendo pra vocês dois modzinhos que estão em demo, não sei, são muito curtinhos, mas são jogos indies bem famosos e com uma zoeira enorme. O primeiro é Underpants, mano. Eu quero muito ver isso. Eu adoro Underpants, bora conferir, bora com tudo, mas a gente não esquece. Você curte jogo de terror, edição zoeira, Friday Night Funk, inscreva-se, no seu lugar é aqui. Bora lá. Esse é você, galera. Lembrando que eu tenho um react no meu canal de Underpants, hein. Ficando bom, hein? Bora. Thanks for interrupting me, man. Here's a better question. Do you want to have a bad time? Você quer ter um bad time? Ó. Ok. Consegui. Cara, espero ver mais coisa disso, hein. Espero ver mais coisa disso. Bora ver a tela de Game Over. Se existe uma tela de Game Over. Só tem essa. Snaz o nome, ações ao contrário. Bora ver se tem Game Over, galera. Oh, mano, errando, mano, apanhando. Tomou. Cara, muito bem feito o mod, cara. O movimento dele no comecinho. Muito, muito bem feito. Promete. Espero que seja demo. Espero que faça mais coisa. Bora ver o próximo? Bora lá, molecada. Bora lá, molecada. O próximo mod se chama esse negócio aí. É Mother... Lalalala. E é de um meme famosinho do Cuphead lá na gringa. Bora ver, bora ver. Então vamos ver. Cresceu. Bora ver se agora vai. Calma, calma. Respira. Troquei o Physics Engine. Foi. É, galera. O mapa não foi. Palavrão, não! É, eles meio que brigam hoje, xinga ele de filha da mãe. Você entendeu? Quanta cara está olhando. Thank you.
A música é boa, hein? Aí tu me lascou, chat. Palavrão não! Foi, full combo. Galera, dou um mod muito louco, muito maluco. Gostei, gostei, espero que tenham gostado. É, não sei se estão em demo, não sei. Mas é isso aí, galera, trouxe pra vocês. Tá um pouco fraquinho de conteúdo de Final Fantasy Funk essa semana, mas deve vir coisa boa por aí. Tamo por aqui, até a próxima. E valeu, molecada. Fui.